são os fatores que podem alterar uma expectativa de gravidez depois de uma laqueadura. Um dos pontos importantes que meu colega, especialista em reversão de laqueadura, me comentou foi o seguinte: outras doenças que vão poder alterar essa chance de gravidez é mulheres que desejam reversão de laqueadura que tem, por exemplo, 35 anos. Que não sabemos se vamos ou não vamos para reversão ou se vamos para fertilização in vitro. Outras doenças, como por exemplo, endometriose, aderências por, por doença inflamatória pélvica, outras infecções, como por exemplo, uma apendicite complicada, outros antecedentes, como por exemplo, miomas, ou seja, aqueles tumores benignos que teve cirurgia, tanto miomectomia como infecções, como apendicite, por exemplo, sobretudo se foi complicada, aderências pélvicas por uma infecção pélvica. Ou seja, uma apendicite ou uma infecção pélvica de transmissão sexual. E endometriose, todas elas são fatores que vão diminuir as chances de você poder engravidar de maneira natural depois de uma reversão. Então o médico especialista tem que avaliar quais são os seus antecedentes, doutor, eu tenho endometriose, meu marido tem um espermograma que está de qualidade moderada. O que fazer? Eu vou para fertilização in vitro ou eu vou para a reversão? Provavelmente essa paciente, com algum antecedente que possa alterar a pelvis, ou seja, infecções, apendicites, cirurgias pélvicas como miomectomia ou endometriose, são pontos muito importantes que vão diminuir as chances e provavelmente a melhor escolha, por mais que você seja mais nova, será a fertilização in vitro.